Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Hoje vamos aprender mais um modelo de barrado em crochê para panos de prato. Será o barradinho de número 179. Eu fiz ele, pessoal, na cor rosa. Vou mostrar para vocês agora. Então, vamos para as informações para a execução deste barradinho de hoje, que são motivos de tulipa, mais um modelinho aí para vocês. Então, pessoal, o meu pano aqui é um tamanho de 45x70, eu fiquei aqui com um total de 4 desenhos aqui de tulipa. Eu trabalhei este barrado aqui, ele por inteiro, até a carreira de número 18, ó, que dá aqui, né, o início até aqui. A partir da 19ª carreira aqui em diante, nós trabalhamos cada motivo desse separado, porém, a gente não corta mais o fio, né? Para quem acompanha aí o canal, já tem um tempinho que eu não faço mais, né, aliás, motivos de cada vez aqui, para poder cortar a linha e depois vir fazendo acabamento. Agora eu já tô fazendo direto, tá bom? Pessoal, a medida desse barrado aqui, eu vou tirar aqui para vocês. Eu fiquei com, deixa eu ver aqui, 16 centímetros aqui, tá? De altura aqui neste barradinho aqui. Então, para executar este trabalho, ele é múltiplo de 14 mais 1. Então, eu fiz aqui, ó, 14 caseados, 14 caseados, 14 caseados, 14 caseados e um aqui no finalzinho para poder as extremidades, né, do trabalho ficarem iguais, tá? Então, eu usei 4 vezes 14 caseados, fiquei com 56 mais um, total 57 caseados. Pessoal, aqui abaixo do vídeo, no box de informações, vou deixar a relação de material. E também vou deixar a relação de quantidade de caseados para vocês poderem estar adaptando em outros panos, toalha de banho, enfim. Aí vou deixar aí para vocês fazerem 2 motivos, 3, 5, 6, 7, enfim. Vou deixar já registrado aqui embaixo do vídeo, no box de informações, a quantidade de caseado para fazer outras quantidades de tulipa. Vou deixar a relação do material também, tá bom? E deixe seu comentário aqui também abaixo do vídeo para eu saber se você gosta do conteúdo que eu trago aqui para o canal, tá bom, pessoal? E se você já gostou da proposta de aula de hoje, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos na hora da sua inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03. Lá eu posto as fotos dos trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Lá você fica sabendo antes das novidades que eu vou fazer aqui, né? Trazer aqui para a videoaula, certo? Então, pessoal, essas seriam as informações do trabalho de hoje que nós vamos executar. Eu vou organizar a mesa e já volto para a gente começar a fazer este lindo trabalho de hoje. Começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. Meu caseado é separado por 2 correntes. Aqui eu faço 3 correntes, que faz a vez de um ponto alto. Coloco mais 2 pontos altos dentro do caseado e um na base. Então, ficamos aí com 4 pontos altos, 2 correntes. E vamos fazer um ponto alto no próximo ponto de base para fazer um quadrado vazio. Então, a primeira carreira, nós vamos fazer ela de toda de quadradinho vazio, sempre 2 correntes e um ponto alto. E o último caseado lá do outro lado do pano, nós vamos colocar 4 pontos alto. Então, aqui a primeira carreira já ficou pronta. Finalzinho aqui, como eu expliquei, 4 pontos alto. Agora, vocês vão subir 3 correntinhas. Vão virar o trabalho e vão repetir mais 3 pontos alto.
Duas correntes e vão seguir fazendo aqui o ponto alto sobre o ponto alto. Duas correntes, ponto alto aqui sobre ponto alto. Então, vocês vão repetir todos os quadradinhos aqui na base, separado por duas correntes. Então, vai ficar assim, lá no finalzinho também façam os quatro pontos alto. Bom, pessoal, então a segunda carreira já finalizei, conforme expliquei no bloco anterior, aqui os quadradinhos vazio e aqui no finalzinho os quatro pontos alto. Na segunda carreira, na terceira carreira, já fiz três correntes, virei aqui o trabalho. Já fiz mais três pontos alto, que é o cantinho de borda. E adiantei três quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. Aqui agora nós vamos fazer quadradinhos cheios. Então, olha, vamos ficar aqui com dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Dois pontos alto aqui dentro do quadrado e um na base. Então, vamos precisar aqui num total de 22 pontos alto. Então, vão fazendo assim: um ponto alto aqui no ponto de base, dois pontos alto dentro do quadrado e um na base, até ficarmos com 22 pontos alto. Fiquei aqui, pessoal, com 22 pontos alto, eu utilizei de base 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 quadradinhos de base. Agora, duas correntes e faz aqui um ponto alto para fechar um quadrado vazio, duas correntes. Então, nós vamos precisar de 7 quadrados vazio, tá? Então, vou fazendo os 7 quadrados vazio. Então, aqui eu fiz os 7 quadradinhos vazio. E aqui nos 7 quadradinhos de base, eu repeti os 22 pontos alto. Aqui, 7 quadradinhos de separação. Aqui, 22 pontos alto. 7 quadrados de separação. 22 pontos alto aqui. Cada quadradinho desse tem dois pontos alto. E ó, um ponto aqui em cada base, tá? 22 pontos alto. 3 quadrados vazio. E quatro pontos alto, igual aqui no início. Para a próxima carreira, já subi três correntinhas, virei o trabalho. Aqui eu já fiz mais três pontos alto, que é o cantinho de borda, e repeti novamente três quadradinhos vazio. Nós precisamos aqui de mais um quadradinho, então a gente faz duas correntinhas. E conta aqui na base, um, dois, três, põe um ponto alto. Agora, a gente tem que colocar, pessoal, um total de 16 pontos alto. Então, coloca um ponto alto aqui assim, ó, sobre o ponto de base, até ficar com 16. Fiquei aqui, ó, com 16 pontos alto, faço duas correntes. E no terceiro ponto de base aqui, eu coloco um ponto alto para fechar um quadrado vazio, e aqui eu vou precisar fazer um total de 9 quadrados vazio. Então, sempre duas correntes e o ponto alto, 9 quadrados vazio. Olha, pessoal, até aqui eu fiquei com 8 quadradinhos vazio. Faço mais duas correntes e conto no terceiro ponto de base, coloco um ponto alto. E a partir daqui, vocês vão colocar novamente um total de 16 pontos alto, tá? Então, aqui já é a repetição, ó, deste primeiro motivo. Vocês vão fazer este aqui agora, tá? E depois vão colocar mais 9 quadradinhos vazio, depois 16 pontos alto. E quando chegar lá no final, ó, vai acontecer igual aqui: 4 quadrados vazio e 4 pontos alto. Então, aqui a quarta carreira já ficou pronta, ó, quatro pontos alto, quatro quadrados vazio, 16 pontos alto e 9 quadradinhos vazio. Aqui já são os 16 pontos alto, fui fazendo assim a repetição até o final. Aqui também, ó, fiquei com quatro quadrados vazio, quatro pontos alto. Na quinta carreira, já fiz as três correntes, virei o meu trabalho, já fiz aí o cantinho de borda, né, com total de quatro pontos alto. Adiantei, pessoal, dois quadradinhos vazios, cada um separado
por duas correntinhas, ó, o cantinho. Agora, nós vamos fazer um total de 7 pontos alto aqui. Então, eu já tenho um ponto aqui, vou colocar dois aqui dentro, dois pontos alto na base. Aqui também, ó, dois pontos alto e um na base. Duas correntes, vou contar um, dois, três, faço aqui um ponto alto. Agora, eu coloco um total de 10 pontos alto, aqui eu já tenho dois pontos. Fiquei aqui com 10 pontos alto, e a gente tem que fazer igual o lado oposto, duas correntes, conta aqui, ó, o terceiro ponto de base, faz um ponto alto. Aqui também a gente tem que fazer 7 pontos alto. Ó, já tenho 4 pontos, 5, 6, e um na base aqui, 7 pontos alto, ó. E agora, a gente precisa fazer 5 quadrados vazio, ó, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Então, aqui eu terminei os 5 quadradinhos vazio, cada um separado por duas correntes. A partir deste motivo, já começamos a repetir aqui, ó, os 7 pontos alto, o quadrado vazio, duas correntes, e aqui, ó, no terceiro ponto de base, eu coloquei o primeiro ponto alto, e aqui distribuímos um total de 10 pontos alto. Um quadrado vazio, 7 pontos alto, e aqui já repetimos os 5 quadradinhos vazio. Então, o meu pano deram 4 motivos. Olha, eu fiz a mesma coisa aqui no terceiro motivo, aqui os 5 quadrados de separação, e aqui no último motivo, depois daqui dos 7 pontos alto, eu fiquei com 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Na sexta carreira, eu já subi 3 correntes, vira aí o trabalho. Já fiz mais 3 pontos alto aí, que é o cantinho de borda. Já adiantei também 2 quadrados vazio e adiantei aqui ponto alto sobre ponto alto. Ó, esta já é a sexta carreira. Precisamos aqui, pessoal, de colocar 10 pontos alto. Então, ó, se eu já tenho 7 pontos aqui, eu coloco dois aqui dentro do quadrado, um na base. Aí, eu já fiquei aqui com 10 pontos alto. Faço 2 correntes, conto um, dois, três, faço um ponto alto e completo aqui mais 3 pontos alto, para ficar um quadradinho cheio. 2 correntes, aqui a gente vai fazer igual ao lado oposto. Primeiro, coloca aqui um ponto alto no ponto de base, 2 pontos aqui dentro do quadrado. Um aqui na base, vamos ficar igual ao lado oposto aqui, com 10 pontos alto, que eu já tenho 4. Fiz aqui os 10 pontos alto. Agora, pessoal, é só repetir os 5 quadradinhos, igual o da carreira anterior. Duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto aqui, para fazer um total de 5 quadradinhos. Vou fazer o último aqui, ó, 5 quadradinhos. E a partir daqui, gente, já é repetição, tá? Então, agora é só vocês fazerem aqui, ó, um total de 10 pontos alto aqui, nesta parte do trabalho. Depois, um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio aqui. E do lado oposto, preencha aqui os 10 pontos alto e vai fazendo os quadradinhos de separação aqui, que são 5, tá? Então, eu vou fazer o meu. E já mostro para vocês. É só seguir essa sequência e lá no final vai ficar igual o início: 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Então, aqui eu terminei a carreira de número 6, tá? Conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior, eu fui fazendo em todas as carreiras aqui, depois dos 5 quadradinhos vazio, 10 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio e 10 pontos alto. Assim eu fui fazendo. Aqui no finalzinho da sexta carreira, depois dos 10 pontos alto, 2 quadrados vazio e 4 pontos alto aqui. Para a sétima carreira, já subi as 3 correntes. Aí você vai virar o seu pano. Vai fazer o cantinho de borda, que ele não muda, tá, pessoal? É sempre. Depois completar com mais 3 pontos alto aí para totalizar 4. Assim, ó. Deixa eu até chegar mais próximo aqui, ó, para vocês observarem assim.
E aqui eu fiz dois quadradinhos vazios, cada um separado por duas correntes. Aqui eu repeti todos os pontos de base, que são 10 aí no total. E aqui eu preciso de mais 3 pontos, ó. Então, a gente fica aqui com um total de 13 pontos alto, ó. 2 pontos alto aqui dentro, na base. Aqui, um quadradinho vazio, duas correntes, terceiro ponto de base, coloca um ponto alto. E aqui também, ó, a gente coloca 2 pontos alto dentro e completa todos esses pontos de base aqui, até eu ficar com 13 pontos alto. Então, aqui, olha, depois que eu fiz os 13 pontos alto, eu fiz 5 quadrados vazio, aqui já é repetição, ó, dessa primeira parte da nossa flor, que também eu coloquei, ó, os 13 pontos alto. Agora, eu vou fazer este quadrado vazio, certo? E depois, do lado oposto, colocar os 13 pontos alto. Então, esta será a sequência da carreira de número 7, tá, pessoal? Vocês vão fazer assim até no final, ó, esta mesma sequência aqui. E para a carreira de número 8, nós vamos fazer igualzinho a carreira de número 7. Vocês vão fazer a vira e vão repetir todos os pontos de base. Então, eu vou adiantar o meu aqui, tá? Na hora que eu estiver fazendo já a carreira de número 8, eu volto para mostrar para vocês, mas aí é só repetir todos os pontos que estão pedindo aqui na carreira de número 7, que nós acabamos de aprender como fica a colocação dos pontos. Então, aqui, pessoal, olha, eu já terminei a carreira de número 7, conforme eu expliquei para vocês, né? Aqui, 13 pontos alto, quadrado vazio, 13 pontos alto, nosso cantinho de borda. Aqui na separação, 5 quadrados vazio. Então, assim, eu fiz até o final, olha. Chegando aqui depois dos 13 pontos alto, eu fiz 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a oitava carreira, conforme eu expliquei para vocês, já sobem as 3 correntes, vira aqui o trabalho, já faz mais 3 pontos alto, que é o cantinho de borda aí. Também aqui a gente repetiu, ó, os 2 quadradinhos vazios, 13 pontos alto, um quadrado vazio, os 13 pontos alto e os 5 quadradinhos vazio. Então, como eu já havia mencionado, a carreira de número 8 vai ser igualzinha à carreira de número 7. É só repetir tudo o que se pede aqui na carreira anterior, que é a 7, para repetir na carreira de número 8. Então, assim eu vou fazer até o final e já retorno. Então, aqui eu terminei a carreira de número 8, conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior, que foi repetição da carreira de número 7, né? Aqui, só para relembrar, ficamos com 13 pontos alto deste lado, um quadrado vazio e 13 pontos alto. Assim, eu fiz, ó, por toda a extensão aqui do meu trabalho. Aqui no finalzinho, depois dos 13 pontos alto, 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a carreira de número 9, já fiz as 3 correntes, virei aqui o trabalho. Já fiz mais 3 pontos alto aqui no cantinho de borda. Fiz só um quadradinho vazio aqui. Agora, o próximo quadradinho aqui, nós vamos preencher com 2 pontos alto dentro dele. E um aqui na base. Então, pessoal, agora a gente tem que preencher todos esses pontos aqui de base, ó. Então, nós vamos ficar aqui com 16 pontos alto. Aqui vocês vão fazer um quadrado vazio e do lado oposto a mesma coisa. Vão repetir todos os pontos de base. Este quadradinho aqui, ó, tem que colocar 2 pontos alto dentro dele e um na base também para ficar com 16 pontos alto. Eu vou fazer aqui e já mostro para vocês. Então, aqui, pessoal, olha, a carreira de número 9, ficamos com 4 pontos alto aqui no início, um quadrado vazio. Aqui, total de 16 pontos alto. Um quadrado vazio, 16 pontos alto. Aqui, ó, ficamos só com 3 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. Aqui já é repetição dos 16 pontos alto. Aqui, 16 pontos alto, 3 quadrados vazios, 16 pontos alto, um quadrado vazio, 16 pontos alto. Aqui, 3 quadrados vazios.
16 pontos alto, um quadrado vazio, 16 pontos alto, um quadrado vazio e 4 pontos alto. Então, pessoal, agora nós vamos subir aqui, ó, 3 correntes, vira o trabalho, aqui já vai ser a carreira de número 10. E aqui nós vamos voltar a fazer o cantinho de borda. Total aí de 3 pontos alto, vou fazer uma vez aqui com vocês, só para vocês não ficarem com dúvida na vira. E agora, pessoal, ó, a carreira de número 10, 11 e 12, nós vamos repetir igualzinho a carreira de número 9 que acabamos de aprender. Então, se a gente fez a vira aqui e eu tenho 16 pontos alto, aí eu repito todos os pontos de base, os 16 pontos alto. Olha aqui, então, eu repeti, ó, os 16 pontos alto. Aqui eu vou fazer 2 correntes, fecha aqui um quadrado vazio. E do lado oposto também vamos ficar com 16 pontos alto. Então, nós estamos repetindo todos os pontos da carreira anterior, que é a de número 9, tá? Então, olha, eu vou abrir aqui. Então, aqui eu vou completar todos os pontos, depois eu vou repetir 3 quadrados vazio. Aqui eu vou fazer também os 16 pontos alto, então, é repetição da carreira. Então, vocês vão fazer a carreira de número 10, a de número 11 e a de número 12, tá? Então, são 3 carreiras aí, contando a partir dessa aqui que nós começamos, que é a de número 10... Vão ser 3 carreiras aí de repetição. Então, vai ser a 10, a 11 e a 12. Quando eu voltar, a gente já vai dar continuidade no trabalho aí a partir da 13ª carreira, tá? Então, eu volto aí para mostrar para vocês o trabalho depois que eu tiver já na 12ª carreira e a gente vai continuar aí fazendo o nosso barrado. Então, pessoal, eu voltei aqui. Já com as 3 carreiras que eu expliquei para vocês, que seriam repetição aí da carreira de número 9, que é esta aqui. Aí, eu fiz a carreira número 10, 11 e 12 aqui de repetição, tá bom? Então, conforme eu expliquei para vocês aí no bloco anterior, eu fiz o meu aqui, ó, tudo repetição, as 3 carreiras. Paramos aqui na carreira de número 12, que é essa de baixo aqui, ó, um quadradinho vazio, 4 pontos alto. Aqui tudo são um total de 16 pontos alto, deste lado e deste lado, tá? E para a carreira de número 13, ó, já fiz as 3 correntinhas, virei o trabalho, já fiz o cantinho aí de borda, que são mais 3 pontos alto. E a partir daqui, nós vamos continuar aí com o trabalho, agora vamos fazer aqui 2 correntes e vamos fazer um quadrado vazio aqui, mais 2 correntes e contem 1, 2, 3, faz um ponto alto. Então, ó, ficamos com 2 quadradinhos aqui no início do trabalho. E a partir daqui agora, vamos colocar um total de 13 pontos alto. Então, nós vamos colocar ponto alto sobre ponto alto. Tá? Até aqui, que vão dar 13 pontos. Então, é só ir colocando os pontos alto. Fiz aqui, pessoal, meus 13 pontos alto, igual o lado oposto. Agora, é só fazer 2 correntes, fecha um quadrado vazio e completem, ó, 13 pontos alto aqui também, ó. Já tenho 3. Ó, tô chegando aqui no meu 13º ponto, ó, então, tá ficando assim. Agora, aqui é só fazer 2 correntes, 3º ponto de base, fecha um ponto alto. Aqui, pessoal, nós vamos ficar com um total de 5 quadrados vazio. Cada quadradinho separado por 2 correntes, ó. Então, até aqui eu fiquei com 4. Agora, aqui a gente já vai começar outra carreira desta aqui, ó, de 13 pontos alto. Então, primeiro você faz as 2 correntes, conta 1, 2, 3. Põe o ponto alto e a partir daqui é só repetir tudo que eu expliquei aqui no primeiro motivo, aqui no primeiro desenho de uma tulipa, vocês vão fazer nos demais, tá? E a divisão aqui dá 5 quadradinhos
vazio aí. Então, aqui eu terminei a carreira de número 13, conforme eu expliquei para vocês a colocação dos pontos no bloco anterior. Então, assim, eu fui fazendo, ó, por toda a extensão aqui do meu trabalho. No final, aqui eu fiquei com 13 pontos alto, dois quadrados vazio. Aqui, duas correntes, terceiro ponto de base, eu fechei um ponto alto. Aqui, o segundo quadrado, e aqui os quatro pontos alto. Na carreira de número 14, já sobem as três correntes, vira o trabalho, já faz aí mais três pontos alto para fazer o cantinho aí. E aqui, pessoal, eu adiantei dois quadrados vazios, vamos precisar de mais um. Então, meu canto ficou assim, ó. E agora a gente faz mais duas correntes e conta aqui: um, dois, três, põe um ponto alto. Então, ficamos aqui no começo com três quadrados vazio. Agora, a gente tem que fazer 10 pontos alto aqui. Então, é só colocar ponto alto sobre ponto alto e vão dar 10 aqui. Olha, estou chegando no meu décimo ponto alto, ó, então, tá ficando assim. Agora, eu faço duas correntes aqui para fechar um quadrado vazio. E do lado oposto, também tenho que colocar 10 pontos alto. Então, aqui, ó, vou fazer o quarto ponto. Olha, então, aqui eu fiz 10 pontos alto. Agora, eu faço duas correntes para fechar um quadradinho vazio aqui, ó, no terceiro ponto de base. Deste lado aqui, né, na divisão, eu vou precisar 7 quadrados vazio. É só fazendo duas correntes e o ponto alto, duas correntes e o ponto alto, para fechar os quadradinhos vazio, ó. Então, aqui a gente já tá quase chegando no outro desenho, ó, pra gente começar. Então, igual lá o início aqui que eu expliquei, ó. As duas correntes, conta um, dois, três, faz aqui um ponto alto, e a partir daqui, total de 10 pontos. Aqui, deixa eu abrir para vocês visualizarem, ó. Então, aqui já a repetição deste comecinho aqui da nossa tulipa. Então, vocês vão fazer essa sequência aqui até o final do trabalho, tá? E lá no outro canto vão ser três quadrados vazios e quatro pontos altos. Então, é só seguir esta sequência. Finalizei, então, ó, a carreira de número 14 aqui com quatro pontos alto, três quadrados vazio. Aqui eu tenho 10 pontos alto, um quadrado vazio, 10 pontos alto. E aqui eu fiquei com sete quadradinhos na divisão do trabalho aqui, de um desenho para o outro. Então, assim, eu fui fazendo, olha, até o finalzinho. Aqui é a mesma coisa, terminei com os 10 pontos alto, um, dois, três quadrados vazio, quatro pontos alto. Na carreira agora de número 15, já subi três correntes, virei o trabalho, já fiz aí mais três pontos alto e adiantei também mais três quadrados vazio, ó. E vamos precisar de mais dois quadradinhos aqui. Então, é só fazer duas correntes, contar aqui um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes, aqui conta um, dois, três, põe um ponto alto. Então, ó, ficamos com cinco quadrados vazio aqui no cantinho da nossa tulipa. Agora, aqui, pessoal, olha, vocês vão colocar todos os pontos de base, ó, vamos ficar com quatro aqui no total. Vamos pôr dois pontos alto aqui dentro do quadradinho. E aqui, ó, eu preciso de mais quatro, ó, um, dois, três, quatro. Então, o total aqui eu fico com 10 pontos alto aqui, ó, bem no meio da tulipa, 10 pontos alto. E aqui a gente tem que fazer também os quadradinhos, ó, do lado oposto. Duas correntes, contem um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes, contem um, dois, três, um ponto alto. E aqui vamos fazendo quadradinho até chegar do outro lado da tulipa. Olha, até aqui eu fiquei com 9 quadradinhos. Como eu preciso colocar mais dois aqui, então a gente vai ficar com 11 quadradinhos aqui. Então, duas correntes, ponto alto aqui no terceiro ponto de base, duas correntes, terceiro ponto de base, fecha um ponto alto. E a partir daqui, nós vamos colocar aí um total de 10 pontos alto. Olha, igual aqui, ó, igual nessa situação aqui,
vocês vão repetir aqui no meio desta outra tulipa, tá bom? Então, é só ir seguindo, fazendo essa sequência. Aqui na divisão agora são 11 quadradinhos vazios. E lá no canto, né, do final aqui do trabalho, aqui vai ficar igual aqui, ó. 5 quadradinhos vazios e 4 pontos alto. Então, assim ficou pronta a carreira de número 15. Ficamos aqui com 4 pontos altos, 5 quadrados vazios, 10 pontos altos, aqui 11 quadrados vazios, e aqui já é repetição dos 10 pontos altos. Assim, eu fui fazendo até o final aqui do meu trabalho, ó, 10 pontos altos, e aqui eu fiquei com 5 quadradinhos vazios e 4 pontos altos. Na carreira de número 16, já fiz aí 3 pontos correntinhas, né, depois trabalhei mais 3 pontos alto aí para fazer o cantinho de borda assim, 2 correntes e fechei aqui um quadradinho vazio. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer 2 pontos alto aqui dentro e um na base. Aqui já vai começar a ponta da folha, certo? Ó, então, vai ficar assim, ó, o cantinho do início aí da carreira de número 16. Agora, a gente precisa fazer aqui 2 correntes. E vamos fazer 4 quadradinhos vazios. Então, sempre 2 correntes, ponto alto. 2 correntes aqui, ó. E aqui também, ó, 2 correntes, conta 1, 2, 3, põe um ponto alto. Então, ficamos assim. Aqui vai ser o talo, né, da florzinha. Então, temos que colocar 4 pontos alto. E do lado oposto também temos que ficar com 4 quadrados vazio, ó, 2 correntes, ponto alto. A gente tem que fazer aqui para poder a gente começar a folha do outro lado também. Então, ó, depois dos 4 quadrados vazios, a gente tem que fazer os 4 pontos alto aqui, ó, que aqui é a outra folha que vai dar aqui do trabalho. 2 correntes, ponto alto aqui, desta maneira. E aqui a gente vai fazendo também, ó, quadradinho vazio. Então, aqui fizemos, ó, 3 quadrados vazio, ó. Aqui e aqui vai ser folha que nós vamos fazer. 3 quadrados de divisão aí. E aqui já começa a outra folha da outra tulipa. Então, ó, 4 pontos alto, 2 correntes. Fecha aqui, né, os 4 quadradinhos vazios, igual eu ensinei para vocês. 2 correntes aqui, ponto alto. Aí, chega aqui em cima dos pontos de base, é só contar 3. Faz 2 correntes, conta 3 e fecha aqui um ponto alto. Aqui, como é o talo da tulipa, a gente faz os 4 pontos altos. E do lado oposto, também temos que colocar os 4 quadrados. Então, aqui eu coloquei os 4 quadradinhos vazios, aqui 4 pontos alto, que é o talo da nossa tulipa. E aqui eu já fiz também 4 quadrados vazios e marquei aqui a ponta da folha, ó. Então, aqui vão ser as folhas dessa tulipa e aqui, ó, vai ser dessa tulipa. E a partir daqui, ó, já vou começar a fazer a próxima tulipa, tá? Então, já podemos dizer que, ó, estamos repetindo aqui, ó, os 4 pontos altos, 3 quadrados vazios e os 4 pontos altos, e só seguir fazendo essa sequência, tá bom? Então, aqui eu já terminei a carreira de número 16, igual eu expliquei pra vocês aqui, ó, a distribuição dos pontos na carreira anterior. Então, qualquer dúvida, só voltar aí na explicação. Olha, então, eu fui fazendo assim por toda a extensão do meu barrado. Aqui no final, depois que eu fiz os 4 pontos altos, fiz 4 quadrados vazios, 4 pontos altos, aqui é a ponta da folha, um quadrado vazio e aqui o cantinho de borda, que são os 4 pontos altos. Na carreira de número 17, já subi 3 correntes, virei aqui o trabalho, já fiz mais 3 pontos altos. Aqui, pessoal, eu já adiantei um quadradinho vazio, vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu só fechar esse pontinho aqui que abriu. Então, aqui eu fiz os 4 pontos alto, um quadrado vazio, ó, cada um separado por 2 correntes, e repeti, ó, todos esses pontos de base, fiquei com 4 pontos. Eu preciso de 10 pontos aqui. Então, ó, eu vou pôr mais
dois pontos altos aqui dentro deste quadradinho aqui. Um aqui na base. Dois pontos altos aqui dentro do próximo quadradinho. E um na base. Então, aqui é a folha, tá? Vamos fazer aqui, ó, duas correntes, ponto alto. Aqui, a gente praticamente repete, né? Porque é o talo da flor. Então, ó, fica dois quadrados. Aí, fica quatro pontos alto. Do lado oposto, primeiro, a gente faz, né? Os dois quadradinhos vazio aqui, ó. Duas correntes, ponto alto. Agora, sim, nós vamos completar aqui dentro dois pontos alto, um na base. Dois pontos alto aqui, um na base. E completo aqui o restante dos pontos, aí sim, vamos ficar com 10 pontos alto aqui. Fiz aqui meus 10 pontos alto, olha. Que são esses aqui, né, que é a outra folha aqui da nossa tulipa. Aí, já adiantei aqui, ó, três quadrados vazio. E a partir daqui, pessoal, olha, nós vamos repetir, tá, ó, aqui é a ponta da folha. Aí, vocês vão colocar ponto alto sobre ponto alto, depois vão usar dois quadradinhos de base igual aqui, ó, e vão colocar dois pontos alto aqui dentro na base, dois pontos alto aqui dentro na base, e vão seguir fazendo esta sequência aqui até chegar lá no final da carreira, tá bom? Então, assim ficou pronta a carreira de número 17, que eu expliquei no bloco anterior a sequência da colocação dos pontos, ó, de cada tulipa. Eu fui fazendo aqui no final aqui, depois dos 10 pontos alto, eu fiquei com um quadrado vazio e 4 pontos alto. Na carreira de número 18, eu já fiz três correntes, virei aqui o trabalho. Já adiantei aqui, pessoal, o cantinho de borda, né, que são mais três pontos alto. Olha, já fiz um quadrado vazio, cada um separado por duas correntes. E repeti também todos os pontos de base, que são 10, ó. Então, eu repeti tudo. Agora, eu preciso de mais três pontos alto aqui pra gente ficar com 13, ó. Então, eu acrescento dois pontos alto aqui dentro do quadrado e um na base. Aqui é a folha, né, da nossa tulipa, duas correntes, fecha um quadrado vazio, aqui é o talo da florzinha, a gente repete os quatro pontos alto. Do lado oposto, também eu faço duas correntes, faço aqui um quadrado vazio. Dentro do próximo aqui quadradinho, ó, eu acrescento dois pontos alto, um na base. Aí, eu vou fazendo aqui, ó, pra ficar igual o lado oposto, tá? Deste lado aqui agora, com 13 pontos alto. Então, aqui, ó, já tenho 5 pontos. Olha, então, aqui eu fiquei com 13 pontos alto aqui, ó. Que é a carreira aqui em cima da folha, né, que a gente tá fazendo. Agora, eu faço duas correntes, fecho aqui, ó, um quadrado vazio, aqui eu coloco dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Duas correntes, faço aqui, ó, um ponto alto. E a partir daqui, nós vamos completar um total de 13 pontos alto. Deixa eu só abrir aqui para vocês entenderem. Então, aqui, ó, já vai ser repetição desta primeira folha aqui da tulipa. Então, vocês vão fazer esta sequência todinha aqui, olha, do trabalho, aos 13 pontos alto. Vão colocar aqui um quadrado vazio, quatro pontos alto aqui em cima, um quadrado vazio. E depois, do lado oposto, vão preencher esses 13 pontos alto. E aqui, como é a divisão do trabalho, ó, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio. E aqui, recomeça de novo na outra tulipa, fazer essa sequência da carreira. Então, pessoal, eu acabei de fazer a carreira de número 18 aqui, ó, a distribuição dos pontos. Então, qualquer dúvida, volta na explicação aí, anterior. Eu fui fazendo assim por toda a extensão do meu trabalho, aqui no finalzinho, depois dos 13 pontos alto, um quadrado vazio e quatro pontos alto.
Agora, pessoal, a partir daqui nós vamos trabalhar um motivo de cada vez, porém não vamos cortar a linha, tá? Ó, nós terminamos aqui do lado avesso do pano, agora a gente, para voltar, que aqui é o cantinho que nós já vamos dar acabamento somente de um lado, né? Faz aqui as três correntes, aí vira aqui, ó, pro lado direito do pano. Aqui, ó, nós vamos fazer um ponto alto em cima aqui, ó, desse último ponto de base. E vamos preencher aqui, ó, dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Então, aqui é o cantinho da carreira já de número 19. Vamos fazer aqui, ó, uma, duas correntinhas e conta um, dois, três, e aqui faz um ponto alto assim. Fiz aqui, então, um quadrado vazio. Agora, aqui, pessoal, nós vamos ter que colocar um total de 28 pontos alto. Então, vamos fazendo aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Vai trabalhando aqui, ponto alto sobre ponto alto. Que aqui a gente tá fechando a folha. Aqui, ó, quando chega nesse quadradinho vazio, eu também coloco, ó, dois pontos alto aqui dentro. Completo aqui todos esses pontos de base aqui, ó, que é o talo, né, da flor. Completo aqui assim, ó. Também aqui coloco mais dois pontos alto. Então, ó, vamos completar todos esses pontos de base aqui, deixando apenas três aqui sem fazer, ó, tá? Então, vão fazendo de vocês aí. Olha, então, aqui ficou assim, ó, coloquei os 28 pontos alto. Vou fazer duas correntes aqui, ó, no terceiro ponto de base, vou colocar um ponto alto, dois pontos alto dentro aqui do quadrado e um aqui na base. Então, aqui, pessoal, ó, nós vamos ter que voltar agora com os pontos baixíssimo, tá? Que a gente vai trabalhar um motivo de cada vez. Então, ó, façam uma correntinha. Agora, a gente já vai para a carreira de número 20. Fez a corrente, vira aqui o trabalho. E agora, a gente tem que pegar aqui, ó, o primeiro ponto. Introduz a agulha e traz aqui, ó, a linha para dentro da argolinha. Então, esse aqui, ó, é o ponto baixíssimo, ó. Vou fazer aqui o terceiro agora e o quarto ponto baixíssimo aqui. Fiz os quatro pontos baixíssimo e eu vou subir aqui, ó, três correntes. Vou fazer dentro aqui, ó, do quadradinho, dois pontos alto e um aqui na base. Duas correntes, vou contar um, dois, três, faço um ponto alto. Duas correntes, conto um, dois, três, põe um ponto alto aqui. Duas correntes, conta um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes, conta um, dois, três, aí aqui a gente chega bem aonde tem o talo da flor, aí a gente põe quatro pontos alto. Assim, ó, quatro pontinhos. Então, estamos assim por enquanto, ó, na carreira de número 20. E do lado oposto também, ó, temos que fazer os quadradinhos vazios. Duas correntes no terceiro ponto de base, põe um ponto alto. Duas correntes, ó, conta o terceiro ponto, faz um ponto alto. Duas correntes, contou aqui o terceiro ponto. E aqui, ó, a gente fecha um ponto alto. Completa dois pontos aqui dentro. E um na base. Então, olha, a gente aqui tem que fechar este canto aqui do trabalho, né? Agora, aqui, a gente vai fazer um ponto alto alongado, ó. Então, laça a linha na agulha, ó, no último ponto aqui de base, você introduz a agulha. Traz o fio aqui pra frente, ó, fiquei com três laçados, ó, tirou uma, tirou duas e tirou três. Faz três correntes pra voltar. E assim, agora eu
Vou aqui trabalhar um total de 4 pontos altos. Então, vamos seguir fazendo aqui, ó. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer essas carreirinhas aqui de canto de borda, né? E o talinho da flor, né? Até a gente chegar na pontinha lá do término. Então, olha, aqui nós vamos ficar apenas com 3 quadrados vazios, sempre 2 correntes de separação, se eu não falar na hora aqui da explicação. E aqui é o talo, eu repito, os 4 pontos altos, 2 correntes, igual ao lado oposto, eu tenho também que fazer 3 quadrados vazio, olha. Então, aqui, olha, já fiz os 3 quadradinhos, vou fazer aqui agora, ó, quadrado cheio, 2 pontos altos dentro do quadrado na base. Então, ó, observe que esse lado aqui foi o lado dos pontos baixíssimos. Então, eu faço uma corrente, viro aqui o trabalho e vou caminhar aqui com 4 pontos baixíssimos. Então, eu introduzo a agulha aqui no primeiro ponto, ó, passo aqui na argolinha. Faço isso 4 vezes, ó. Depois que eu fiz as 4 tiradas aqui de ponto baixíssimo, eu subo 3 correntes. E aqui eu vou fazer 2 pontos altos dentro do quadrado e um na base, 2 correntes. Aqui a gente continua a fazer os quadradinhos vazios, agora vão ser 2. Aqui o talo da flor. Do lado oposto, 2 correntes, ponto alto, para fechar 2 quadrados vazio aqui. 2 pontos altos dentro deste quadrado e um na base. Laço a linha na agulha, ó. Eu tenho todo lado das alcinhas, último ponto aqui, ó, de base, eu introduzo, trago aqui para frente e vou tirar uma vez, duas, três. Não precisa apertar muito, tá, pessoal? E para voltar, ó, 3 correntes, vira aqui o trabalho novamente. Vamos subir aqui, ó, 4 pontos alto. Sempre 2 pontos alto dentro do quadrado. Se pôr a mais ou a menos, vai ficar errado, né, pessoal? 2 correntes. Aqui eu vou repetir todos esses pontos de base, que é o talo aqui da nossa florzinha, 2 correntes. Aqui eu faço primeiro um quadrado vazio, e aqui eu coloco 2 pontos alto dentro do quadrado e um na base. Ó, esse lado a gente tem que voltar com os pontos baixíssimos. Então, faz uma correntinha, vira aqui o trabalho e caminha aí com os 4 pontos baixíssimos, ó. Introduzir aqui no primeiro ponto de base, no segundo, no terceiro e no quarto. Vou aqui, ó, subir 3 correntes, vou fazer aqui os 4 pontos alto aqui, né? Assim, olha, vou fazer aqui agora 2 correntinhas. Aqui eu vou colocar um total de 4 pontos alto, assim. Aqui, como é o lado das alcinhas, vou fazer aquele ponto alto alongado, ó. Tira uma, tira duas e tira três. 3 correntes, vira o trabalho aqui. E aqui dentro, ó, nós vamos colocar um ponto aqui na base, 2 pontos alto aqui dentro do quadrado e aqui um na base. Então, olha, nós terminamos aqui de fazer a pontinha do trabalho. Aqui, ó, já ficou com acabamento das três, como se fosse 3 correntes, né? E o ponto baixo aqui. Agora, nós vamos descer aqui para a gente começar a fazer a outra tulipa. Nós vamos repetir exatamente conforme nós começamos aqui, a partir da carreira de número 19, que é esta aqui, ó.
tá bom? Que tem os 28 pontos alto aqui, nós vamos fazer aqui. Então, primeiro, vamos descer aqui a carreira. Então, para descer a carreira, três correntes, prende aqui, ó, um ponto baixo, três correntes, e vai prendendo aqui, ó, com um ponto baixo aqui, descendo as carreiras, ó. Não precisa apertar muitas correntes, se para você três correntinhas fica muito justo, coloque em quatro, não tem problema. E aqui a gente vai descendo, ó, com ponto baixo, olha. Olha, cheguei aqui, então, na divisão. Então, ele ficou assim já com acabamento, ó, bem legal. Para passar para o outro desenho aqui, ó, uma corrente apenas. Neste último ponto de base, coloquem um ponto alto. Dois pontos alto aqui dentro deste quadrado. Um na base aqui. Então, a gente já tá começando a fazer a segunda tulipa aqui. Duas correntes, aí eu vou contar um, dois, três, e vou fazer aqui o primeiro ponto alto, o segundo. Então, aqui nós vamos ficar com 28 pontos alto, ó. Então, esta carreira aqui, ó, que nós fizemos na primeira tulipa, nós vamos repetir aqui, tá? Então, dentro dos quadradinhos, dois pontos alto em cada um aqui. Então, eu vou só adiantar aqui, né, os 28 pontos alto, e eu já volto pra gente poder fazer a vira. Então, aqui, olha, pessoal, olha, eu fiz o quadradinho vazio, coloquei aqui, ó, os 28 pontos alto, um quadrado vazio e os quatro pontos alto aqui, ó. Então, esta carreira aqui eu repeti aqui na outra tulipa. Esse lado aqui, ó, quando eu tiver aqui nessa situação aqui dessa explicação, eu tô do lado direito aqui do pano pela bainha. Então, aqui a gente tem que fazer uma correntinha, virar o trabalho e fazer os quatro pontos baixíssimo. Então, ó, vem aqui no primeiro ponto, coloca aqui, ó, o primeiro ponto baixíssimo, o segundo, o terceiro e o quarto. A partir daqui, nós vamos voltar aqui, ó, fazer o total de quatro pontos alto, que é o ponto de borda, tá? Então, abrindo aqui, ó, outra tulipa, ó. Nós vamos fazer agora aqui, ó, já fizemos quatro pontos alto, vamos fazer quatro quadrados vazio, depois repetir aqui o talinho da flor, e depois fazer aqui quatro quadrados vazio, e depois mais quatro pontos alto. Então, olha, eu vou fazer mais essa carreira aqui com vocês, ó, duas correntes, conta um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes, conta um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes. Conta um, dois, três, põe um ponto alto, e aqui o último quadradinho, ó, um, dois, três, e agora coloca, né, um total de quatro pontos alto para fazer o talo da flor, duas correntes, e agora a gente conta um, dois, três, para fazer os quatro quadrados vazio, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, faz um ponto alto, ó, mais três aqui de base, coloca um ponto alto. E aqui, já chegamos aqui no último ponto para fechar o último quadradinho. Olha, então, estamos assim, tá? A gente tá copiando esta carreira aqui, ó. Nesta outra tulipa. Então, agora é só você fazer aqui mais três pontos alto. Fiz aqui, ó, dois pontos dentro do quadrado, um na base. Agora, pessoal, aqui eu tenho que voltar já fechando uma lateral do trabalho. Então, eu laço aqui a linha na agulha, no último ponto de base, introduzo a linha, ó, trago pra frente e vou tirar uma vez, duas vezes e três vezes. Faço uma, duas, três correntes, viro aqui o trabalho e vou aqui fazer quatro pontos alto. Faço uma, duas, três, quatro pontos alto. Agora aqui, pessoal, são os quadradinhos que nós vamos fazendo até, né, chegar lá no finalzinho. Deixa eu abrir aqui. Então, olha, esta carreira aqui, que nós acabamos de começar, já é esta carreira aqui que nós vamos fazer, tá?
Então, vocês vão fazer de vocês a partir daqui. Qualquer dúvida, olhe, volte aqui, ó, na parte da explicação desta tulipa aqui, que vocês vão conseguir fazer. Agora, aqui são três quadrados vazios igual aqui, quatro pontos altos, três quadrados vazios, quatro pontos altos. Aí, para voltar, nós temos que vir com a correntinha e os quatro pontos baixíssimos, tá, pessoal? É só você observar aqui, ó, como a gente já deu início aqui, esse lado aqui, ó, é o lado das alcinhas e esse lado aqui é o lado dos pontos baixíssimos. É só voltar nessa explicação e fazer os demais, desenhos do trabalho. Eu vou terminar o meu aqui, chegando lá no finalzinho, eu volto para a gente terminar junto. Então, aqui, pessoal, nós aprendemos a fazer o fechamento da primeira tulipa. Começamos aqui a segunda tulipa e eu terminei ela, fiz a terceira e já estou na última aqui para nós terminarmos juntos, tá? Então, aqui, ó, estamos do lado direito do pano. Aqui, ó, havia feito as três correntes, fiz aqui um total de quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio e quatro pontos alto. Aqui, para a gente voltar, uma corrente, vira o trabalho. E vamos fazer aí um total de quatro pontos baixíssimo. Introduz a agulha aqui no primeiro ponto de base, passa a agulha aqui, ó, dentro da argolinha com a linha, né? Assim, sobe as três correntes, faz aqui mais dois pontos alto, um aqui no ponto de base. E agora vamos fazer aqui duas correntes, um quadrado vazio. E vamos aqui dentro deste quadradinho colocar dois pontos alto, um aqui na base. Este lado aqui é o lado que nós temos que fazer, ó, o ponto alto alongado. Então, ó, no último ponto de base, ó, eu trago o fio aqui para frente, ó, tiro uma, tiro duas e tiro três. Para voltar as três correntinhas, vira aqui o trabalho e vamos fazer os quatro pontos alto. Coloquem dois pontos alto dentro do quadrado e um aqui na base, né? A gente colocou o primeiro ponto aqui no ponto de base, ó, tá? Então ficamos com quatro pontos. Agora aqui, pessoal, para finalizarmos o trabalho, é só descer com três correntes e faz um ponto baixo. Três correntes, introduz a agulha dentro do ponto aqui, ó, do último pontinho, ó, já faz um ponto baixo aqui, ó, tá? Então, assim, ó, a gente tá quase terminando aqui de fazer o canto. O bom de fazer esta técnica é que você não precisa ficar arrematando muito o trabalho. Então, aqui, ó, cheguei no finalzinho, faço um ponto aqui, ó, baixíssimo, passa uma argolinha dentro da outra, uma corrente, e aqui a gente já pode cortar a nossa linha. A gente corta aqui. E depois passa aqui a linha, né, por trás do trabalho aqui, vai descendo uns pontinhos, dá um nozinho e amarra para arrematar. Então, gente, este seria o trabalhinho que eu queria trazer muito para vocês hoje, essas tulipas. Eu achei elas muito bonitinha, muito graciosa, tá? Olha, então elas ficaram assim. Então, pessoal, qualquer dúvida aí na parte das explicações, é só voltar, né, analisar direitinho a colocação dos pontos que você vai conseguir fazer o seu trabalho. Pessoal, então, se você já gostou da aulinha de hoje, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos na hora da sua inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube e lá nas redes sociais, no Instagram, IlianePrado03, você fica sabendo das novidades que eu trago aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus. E até a próxima videoaula!